Salve, meu nome é Jorge Felipe e hoje nós vamos mostrar para vocês o resultado final da transformação dessa sala colorida. Para esse episódio, nós tentamos buscar a essência dessa família. Então, a gente aqui trouxe muitos elementos que fazem parte desse cotidiano deles, como os livros, os discos. E é interessante também que a boa parte, a grande maioria de todas as obras que a gente utilizou nesse projeto são de artistas que têm uma relação com essa família. Então, eu acho que esse episódio, essa transformação, fala muito sobre quem é essa família.